Seiko Prospects cronógrafo solar. Vejam só que exemplar belíssimo, senhores. Aqui nós temos um relógio resistente à água até 200 metros, um relógio de cores notáveis, a caixa é construída em aço inoxidável, conta com 43,5 milímetros de diâmetro, ela é protegida por um cristal Hardlex, um vidro com tratamento especial desenvolvido pela Seiko, e cercada por um bisel rotativo unidirecional. Esse bisel serve para marcar tempo, podendo ser de forma progressiva ou regressiva. Tem um giro muito leve e satisfatório. A coroa, na posição de 3 horas, ela é aparafusada na caixa. O case back é rosqueado e apresenta o emblemático Tsunami da Seiko. Ele segue equipado com essa pulseira feita em borracha, uma pulseira muito confiável e muito confortável. O passante é assinado pela marca, é um passante feito em aço, e novamente temos o emblema do Tsunami. A fivela, assim como o passante, é feita em aço, assinado pela marca também. Esse relógio ele segue equipado com o calibre V175, um mecanismo desenvolvido pela Seiko em um processo verticalmente integrado. É um mecanismo que é alimentado através da luz, seja a luz natural ou artificial. Então é um relógio autossustentável, capaz de gerar a sua própria energia. Uma belíssima máquina feita em parceria com a PAD. Ter um relógio com esses dois emblemas no mostrador significa que você tem um relógio de projeção e reconhecimento global. Se você deseja adquirir esse modelo, ele está disponível em nosso site relojoariajj.com.br. O valor dele em dezembro de 2022 é de R$ 3.449 e ele pode ser parcelado em até 10 vezes sem juros. Novamente agradeço a vocês por nos prestigiarem com um precioso tempo e, como sempre, Relojoaria JJ é só gratidão.